vento, a candura, cura a terra, o broto que gera, a força bruta, a princípio desconexa, que aos poucos encontra caminhos ou os rasga no chão, feito canaletas inéditas, caminhos que se cruzam, enredados pelos afetos, sempre pelos afetos. O que cura? A água pura, a terra, onde os pés tocam o chão, que gera vida. O que cura é a vida. O caminho é o agora, o gatilho do instante e o que ele gera e provoca. O caminho é um agora que se espraia. A cura está acontecendo agora.